terminar de mostrar o restante das coisas que eu fiz pra pôr na lareira. Enfim, eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz pra pôr lá. E quem me conhece sabe que eu gosto de fazer essas coisas, então pra mim é um passatempo. Agora eu vou mostrar o que eu fiz. Gente, eu vou tentar fazer uma capelinha. Aí eu fiz esse negocinho aqui, como vocês viram. Aí eu vou grudar assim, ó, um em cada canto e vou fazer um telhado. Aí daqui a pouco eu mostro pra vocês. Gente, eu terminei. Coloquei o acabamento aqui. Ficou assim. Agora eu vou fazer as coisinhas de dentro. Primeiro eu vou fazer o moldes. Aí depois eu mostro o que eu vou fazer. Gente, eu cosei os bonequinhos. Desenhei já, tá uma cagada, mas vai dar certo. Aí eu fiz uma ovelhinha, tipo por assim, né? E vou ver o que vai dar. Eu vou recortar aqui e vou ver.
Enfim, gente, eu terminei agora. Ainda tá ficando transparente a cola. Coloquei ali dois anjinhos. Eu acho que era pra ser um burro, um cavalo, sei lá, não sei o que que é. Mas enfim, tá ali. Aí que eu acho que é uma ovelha. Não, tenho certeza. Uma ovelha. E ficou assim. Não gostei muito, vou ver o que dá pra fazer ainda pra mim pôr mais alguma coisa, porque eu acho que ficou um vazio. Mas enfim, eu vou pôr ali em cima e vou ver como que fica. Aqui, gente, ficou assim. Eu vou pôr uns dois negocinhos ali. E aqui também. Ali eu vou fazer o foguinho. E quando tiver pronto eu mostro. Gente, agora eu tô fazendo um boneco de neve. Eu peguei o molde, sei lá como é que fala, num Pinterest. Pinterest. Enfim, eu peguei lá e tô fazendo agora. Vou pôr lá em cima. Eu terminei agora. Eu vou pôr lá em cima pra ver como vai ficar. A sala tá bagunçada. Deixa eu pegar o outro.
guardar tanta coisa aqui, ó, que você nem lembra, né? Lembro sim. Lembra? E o que tem tanto nesse freezer? No freezer tem cupu, tem Você quer ver? verdura, tem brócolis, verdura, batata doce e beterraba. É. Eu vou esconder ela pra pegar batata doce. Mas ela tá cozida tudo? Eu acho que não, tudo cru. Vou ter que não acontecer. É cozida. Gente, eu vou fazer 3 árvores de Natal. Um papelão, vou enrolar essa fita aqui, ó. Enfim, eu vou fazer assim. Eu vou dar a volta. Eu vou mostrar o processo pra vocês. E quando eu terminar, eu mostro. Eu vou fazer só pra me ocupar um espaço que ficou ali. Que eu não tô muito afim de fazer outra coisa, não fica muito exagerado. Então, eu vou fazer o mínimo do mínimo agora. Gente, ficou assim, ó. Eu coloquei um pedaço de isopor aqui embaixo e fiz uma, tipo, graminha. E cosei em volta e aqui dentro também, ó. Aí eu vou ver se consigo pôr alguma coisa aqui pra não ficar mostrando. Enfim, ficou assim. Eu acho que eu vou fazer com estrelinha pra pôr em cima, sabe? Ou senão vou ver outra coisa. Agora eu vou pular em cima. Deixa eu pegar aqui. Ficou bonitinho até. Quando...
quer fazer gritando. Gritando? Sim. E se tivesse? É briga. Aí acha muito. Daí. Isso não é certo. Vai você. É você. Então Você pronto. é, né? Aí. Você é. Ah, mas ele vai tirar seu cu, vai. Não, deixa no saco. Não vem você. Você. Além de bêbado, vai ficar calado. Vai dizer que você não tá bêbado. Não? Lógico que não. Oh, meu Deus do céu. Tô dizendo. O quê? Negócio aí, ó. O pai dela não ia matar um monte de gente assim, ignorada, só por causa dele. Você não pegou a série do começo, então você não vai saber. Mas certamente não ia matar todo mundo. Então, você vai comigo lá no Leandro? O cover inteiro tá tudo bem. De novo. De novo. Eu disse, tá bem? Você disse todos eles. Todos eles estão vivos. Eles estão lá na igreja profana. Tá, você, vem comigo. Olha o Wai, larga a cara. O que vai fazer, tia? Tentar salvar o maior número deles, claro. Deve transporte eles para o funerário. Comece com eles dois, Melvin e Elspeth. Ora, Carlinhos. Eu esperava que esta caverna estivesse cheia de demônios. Em vez disso, encontro 3 mortais todos. Sabe-se lá como conseguiram impedir que os portões do inferno se abrissem. Senhor Wharton? O que a senhora está fazendo aqui? Ele te mandou? Não exatamente. Como elas estão? As irmãs. Estão bem. Você já vai? Os outros, bem. Graças a Olha você aqui. e a sua tia Zelda. Foi bastante. Cadê o cachorro daí? Tá achando que esse cachorro segura alguma coisa? Não, não fecha a porta. Vai pra fora, Ju. Tá vendo, Luna? Luke. Ei, ela não deu pra você não. É. Gente, você vai machucar sua espada aí, vai. Ai, meu Deus do céu. Sai de cima. Você também. Sai fora. Sai fora! Oxe, eu acabei de falar pra você sair de cima. Se saia. Menina. Tá vendo? Não sai. Como posso te ajudar? E aí, Vanessa? Você tá conseguindo dormir? Muito. Entre os meus pesadelos. Sabrina, você não pode continuar assim. Como assim? Tipo, ir aos portões todo dia. Mas, gente, não estamos dizendo que deve existir. Há um trecho no livro de você